Salve galera! Está tudo suave com vocês? O Gui Shooter está jogando Warlords. Galera, esse jogo ele é da década de 80 e essa é a versão que foi lançada para o Atari, o console. Esse jogo, galera, é muito simples e ao mesmo tempo é muito difícil. O objetivo aqui é usar esses escudos aqui que eu estou aqui na parte superior esquerda da tela. E tem que usar esse, como se fosse uma bolinha, né? Na verdade é uma bola de fogo que tem que defender para que essa bola de fogo não destrua o muro do castelo e entre dentro do castelo. Se entrar, é game over. E eu seguro o botão aqui, o botão A, que eu estou jogando pelo controle do Xbox One, para poder saber para onde eu irei jogar a bola. No caso, a bola de fogo. Procura acertar esse roxo lá embaixo, que ele é mais difícil. Mas já foi. Porque ele fica mais distante. Acaba se tornando mais difícil. O azul já vai embora. Já foi. Tchau. Agora só falta o verde. Pra cá. O objetivo desse vídeo, galera, é pra quem já jogou possa ser relembrado desse jogo e quem não conhece possa conhecê-lo. Então não adianta eu ficar aqui jogando direto, porque o jogo, praticamente, esses jogos antigos, a maioria deles não tem fim, sempre vai avançando de estágio. Ai, não peguei. Peguei. Vem cá. Vou te dar game over agora. Não foi. Aí, tá vindo slow motion. Vem cá. Agora mais um teco já era. Vem cá. Foi. Vou jogar mais uma partidinha aqui, galera. Ganhando ou perdendo, eu vou encerrar, porque na sequência do vídeo, galera, eu vou mostrar a outra versão desse jogo, que é uma versão melhorada. Não, isso, valeu. Valeu. Opa, tô dando uma de tafarel, tô pegando tudo. Ui, dessa vez não peguei. Vem cá. Ai. Vai lá no roxo. Quero acertar o roxo. Vai, isso! Bingo! Menos um. Ai! Franguei. Slow motion. Não! Ai! Tomei. Vem cá, bolinha. Bola de fogo, valeu. Ai, eu saí da frente. Ai, galera, muito sensível aqui a alavanca, galera. Vocês não fazem ideia. Bota só um pouquinho pro lado e vai direto. Ah, bota um pouquinho só e às vezes vai direto. Ah, foi direto. Vem cá. Não. Menos dois. Opa, vem cá. É mais fácil. Meu castelo tá inteiro. Foi. Galera, vou encerrar a partida desse jogo e na sequência do vídeo vou mostrar a vocês a outra versão desse mesmo jogo, sendo que será a versão arcade. Até já. Voltei, galera, e vou jogar de novo o Warlords. Essa versão, galera, ela foi lançada no arcade, que é o fliperama. Vejam que o visual está bem melhor. E agora dá pra ver nitidamente que de fato há uma bola de fogo rolando na tela. Já na versão anterior que eu mostrei a vocês, que tinha sido lançada no console do Atari, era apenas um pequeno quadrado. E mesmo assim eu tinha dito
que era uma bola de fogo. Bora começar. Apareceu esse dragão, que ele vai cuspir a bola de fogo para poder iniciar a partida. E agora, galera, estou controlando o escudo que vou proteger o castelo que está no canto inferior esquerdo da tela. Cuspa a bola aqui, isso. Valeu. Cuspiu a bola de fogo e deu no pé. Ai. Quero acertar, galera, mais aquele castelo no canto superior esquerdo da tela, que pra mim ele é rosa. Me baseio no rosa. Uma bola de fogo já é difícil, imagina com duas agora. Que pra mim o rosa, me refiro o rosa, no centro do castelo, já que o meu castelo aí tem um muro na cor rosa. Então eu me refiro na cor que está no centro do castelo. E quando destruímos um castelo, galera, inimigo, aparece mais uma bola de fogo. O meu já está ficando peladão. Desprotegido. Ai! O castelo já está sendo bombardeado. Ah, o ping-pong. Entre os dois ali com duas bolas de fogo. Ai! Vai, destrói lá. Destrói o rosinha. O meu será destruído primeiro? Sim. Normal. Game over. Vou jogar mais uma partida, galera. Bora começar de novo. Vem, dragãozinho. Cuspa a bola de fogo aqui pra poder agarrá-la. Valeu. Ai, desgraça. Ai, de novo. Sou um alvo muito fácil. Droga. Tem que me recuperar. Tomei muito teco no início. Vai, verdinho. Vai. Não. Tchau, verdinho. Dá o seu primeiro a ralar, não. Não. Droga. Ah, qual é a azul? Vai pra lá. Tô olhando pra tudo que é lugar na tela. Mesmo assim, vou tomar. O azul já está desprotegido. Ai, quero ganhar uma, pelo menos uma. Isso foi. Agora com três bolas de fogo. Ai, desgraça. Mais um teco. Ele vaza. Vai. Venci, galera. Quase que perdi. Tinha aparecido aqui. A bola de fogo tinha acertado meu castelo. Ai, ficou mais rápido ainda, galera. Mais neurótico. Se estava mais devagar, já estava difícil. Imagina agora. Ah, o ping-pong entre os dois. Ah, rolou um ping-pong de novo entre os dois. Vai! Não! Não foi! Ah, qual é a azul? Toma! Ai! Ai! Não dá! É muito rápido, galera! Ai! Fui massacrado! Meu castelo foi massacrado! Vem cá, vem cá! Não! Game over de novo, galera! Ah, galera, valeu pela jogatina aqui. Esse foi o vídeo, galera, que eu mostrei pra vocês. É esse jogo que foi lançado na década de 80, Warlords. Vou encerrar aqui, galera, e voltarei em breve com mais vídeos no canal. Tamo junto e partiu!